A Presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da Comissão. Matéria recebida e designação de relator. A presidência acusa o recebimento do projeto de lei número 1401-2020, no primeiro turno, do qual avocou a relatoria. Obrigado. Segunda parte da ordem do dia, primeira fase. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei número 1401/2020 em primeiro turno de autoria do deputado Gustavo Valadares que regulamenta no âmbito do estado o parágrafo 1º do artigo 22 da Lei Federal 10671 de 15 de maio de 2003 que dispõe sobre o estatuto de defesa do torcedor. Como relator da matéria, passo a emitir o meu parecer. De autoria do deputado Gustavo Aladares, a proposição em epígrafe regulamenta no âmbito do Estado de Minas Gerais o parágrafo 1º do artigo 22 da Lei 10.671, de 15 de 5 de 2003, que dispõe sobre o Estatuto de Defesa do Torcedor. Fundamentação. O projeto de lei em análise regulamenta no âmbito do Estado o parágrafo 1º do artigo 22 da Lei Federal 10.671 de 2003, Estatuto de Defesa do Torcedor, com o intuito de garantir a estádios de futebol tenha espaço destinado aos torcedores que desejam acompanhar as partidas em pé. O dispositivo em questão do estatuto do torcedor concede aos torcedores o direito de ocupar o local correspondente ao número constante no ingresso, salvo em locais que é permitido o acompanhamento de partidas em pé. Conforme o autor da matéria, o acompanhamento das partidas em pé é prática comum em diversos locais do mundo e mesmo após as reformas nos estádios para a Copa do Mundo de 2014, Alguns clubes reservaram, após a realização do evento, espaços nas arenas para que os torcedores que desejassem acompanhar as partidas em pé. Esta comissão concorda com os argumentos apresentados pelo autor e considera que, se colocada em prática, a medida proposta pelo projeto de lei contribuirá não somente para democratizar o acesso aos estádios, como também para dirimir potenciais conflitos entre torcedores que desejam. Assistir aos Jogos assentados e aqueles que o desejam fazer em pé. No entanto, ao analisar a proposição, a Comissão de Constituição e Justiça afirmou, especialmente em relação aos estádios geridos pela iniciativa privada, mediante concessão do serviço público, que o texto original poderia afetar o equilíbrio financeiro dos contratos firmados. Entre a administração pública e os entes privados, já que a adequação dos espaços nos estádios ao previsto na proposição e a redução dos valores cobrados pelos ingressos desses setores geraria custos não previstos pelo concessionário quando da assinatura do contrato com a administração pública. Com o intuito de sanar essa questão, a comissão apresentou o substitutivo número 1. Um, que prevê a observância do equilíbrio econômico-financeiro na relação entre o poder concedente e o concessionário. Entendemos que o projeto é meritório e merece prosperar e que também somos favoráveis às modificações apresentadas pela comissão predecessora. No entanto, apresentamos ao final deste parecer substitutivo com o objetivo de aprimorar o texto da proposição. Conclusão. Diante dos postos, somos pela aprovação do projeto de lei 1401-2020, na forma do substitutivo número 2, a seguir apresentado. Substitutivo número 2. Dispõe sobre a disponibilização de setores sem cadeiras em estádio de futebol. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1 nos estados de futebol localizados no Estado, observado o disposto no parágrafo 1 do artigo 22 da Lei Federal 10.671, de 15 de maio de 2003, poderão ser disponibilizados setores sem cadeiras para torcedores assistirem às partidas em pé, limitados a 20% da capacidade total do Estado. Parágrafo único, os valores cobrados pelos ingressos nos setores, de que se trata o caput. Serão inferiores aos valores dos demais setores no estádio, conforme precificação definida pelos clubes e após estudo de viabilidade econômica financeira. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Os deputados que o aprovam. Permaneçam como se encontra. Aprovado. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento 4.773 de 2020, turno único. Requer seja formulado voto de congratulações com o Wilton Borges, fundador do site de notícias esportivas Futebol Araxá, pelos 11 anos de fundação desse veículo de comunicação que valoriza o esporte, fortalece os laços e estreita a distância entre a imprensa e os atletas do município de Araxá e Região. E pela realização há quatro anos do prêmio Futebol Aracharque que Bancada, Melhores do Esporte. Autor, deputado Bosco. Em votação o requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 4.832, 2020, turno único. Requer. Seja formulado o voto de congratulações com a equipe do vôlei Minas Tênis Clube e também Minas pela conquista do Pentacampeonato no Sul-Americano de Clubes, realizado de 17 a 21 de 2020, em Uberlândia. Autor, deputado Coronel Henrique. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 4.833, turno único, requer seja formulado voto de congratulações com a equipe do Sada Cruzeiro Vôlei pela conquista do heptacampeonato no Sul Americano de Clubes no dia 15 de 2 de 2020 em Contagem. Autor, deputado coronel Henrique. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 4.872 de 2020 turno único requer seja formulado o voto de congratulações com os tiros de guerra de Conceição das Alagoas, Frutal e Tuiutaba e Uberaba, vinculados à 11ª Região Militar, e com os municípios que acolhem esses tiros de guerra pelos serviços prestados à juventude e à pátria e por permitirem aos jovens prestar o serviço militar inicial. Conciliando o trabalho e o estudo, além de constituir um polo difusor do civismo, da cidadania e do patriotismo entre os jovens de Minas Gerais. Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar, deputado Coronel Henrique. Senhor presidente, deputado Mário Henrique Caixa, também presente nessa comissão, vice-presidente. Esse requerimento, senhor presidente, é justamente para fazermos justiça aos quatro municípios de Minas Gerais que possuem tiro de guerra, mas não foram homenageados há um mês atrás nessa assembleia, justamente por serem tiros de guerra subordinados à 11ª Região Militar, que fica em Brasília, e os demais 33 que foram homenageados são subordinados aqui à 4 Região Militar. Então, fazendo justiça ao tiro de guerra de Uberaba, Ituiutaba, Frutal e Conceição de Alagoas, é que solicitamos esses votos de congratulações também para os respectivos prefeitos que recebem também essa parceria de sucesso entre o Exército Brasileiro e as prefeituras municipais do Brasil, perfazendo aí um total de 37 tiros de guerra localizados no estado de Minas Gerais. Esse é o encaminhamento. Muito obrigado, senhor presidente. Em votação o requerimento os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Requerimento de comissão 6.698, 2020. Excelentíssimo, senhor presidente da Comissão de Esporte, Lazer e Juventude, o deputado que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, 5 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater sobre a definição do gênero de competidores em partidas esportivas oficiais no Estado, onde terá como convidada especial Ana Paula Rinkel, ex-jogadora de vôlei. Deputado Coronel Sandro, justificação, essa lei estabelece normas do direito desportivo nos termos do artigo 24, 9 da Constituição Federal, que estabelece a competência concorrente aos Estados para legislar sobre o tema. É notório que uma jogadora transexual passou a integrar uma equipe feminina de vôlei, inclusive recebendo o título de melhor do ano de 2018 na categoria, Conforme amplamente divulgado pelos meios de comunicação. Tal situação vem se repetindo em diversas modalidades esportivas, em que pessoas do sexo biológico masculino, após cirurgias de resedegração sexual, alteração do nome social, implantes mamários, gluteoplastias de aumento e ininterruptos tratamentos hormonais passam a entregar as equipes femininas. De acordo com o site American Thinker, um número recorde de atletas trans poderá competir nos Jogos Olímpicos de verão de 2020. O que finalmente forçará um debate público sobre se atletas competindo com mulheres biológicas em eventos esportivos. Apenas como parâmetro, o nível de testosterona considerado normal em homens adultos é de 175 a 781 NGDL. Já em mulheres adultas, os níveis da mais são considerados entre 12 e 60 NGDL, ou seja, a diferença é muito grande. Segundo as diretrizes do Comitê Olímpico Internacional o (COI), homens com restrição hormonal ainda podem manter quase 500% de vantagem de testosterona sobre as mulheres, de acordo com a American Journal. Apesar de todos os procedimentos descritos, é fato comprovado pela medicina que, do ponto de vista fisiológico, ou seja, a formação orgânica não muda. Afinal, homens que foram formados com testosterona durante anos, já as mulheres não têm esse direito em momento algum da vida. Nem toda vantagem masculina se dissipa quando a testosterona cai. Pelo fato de terem nascido homens, o corpo foi moldado com o auxílio de hormônio masculino, testosterona, bem como já possui benefícios genéticos, como sua maior estrutura óssea, maior capacidade pulmonar e maior tamanho do coração, permanece e também para a memória muscular. As mulheres trans têm uma capacidade maior de aumentar a força, mesmo após a transição disse Alistair Ritter, fisioterapeuta, Ologista da Universidade de Otago, na Nova Zelândia. Já as mulheres atletas não têm esse direito de uso do referido hormônio masculino para aumento da capacidade corporal, pois são monitoradas constantemente pelos exames antidoping. Caso as atletas sejam pegas em alto nível de testosterona no sangue, elas serão punidas e até mesmo com a perda de títulos conquistados anteriormente. Ademais, essa é a tese corroborada pelo fisiologista Turibo Barros, corroborador do Eu Atleta, que explica que a testosterona é a chave da discussão sobre a participação de atletas transexuais em competições femininas. O hormônio é um anabolizante que faz com que a massa muscular do homem seja maior do que a da mulher, influenciando na velocidade, na força e na potência do indivíduo. O homem produz em média de 7 a 8 vezes mais testosterona do que a mulher. O tratamento hormonal equipara o nível de testosterona. A mulher trans comprovadamente perde força, resistência e velocidade. Para o turíbio, porém. Em votação, o requerimento. Os deputados e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento em comissão. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Esporte, Lazer e Juventude. O deputado que ele subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, terceiro a do regimento interno, Seja encaminhada à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, (Sedes), pedido de providências para que, através da Subsecretaria de Esporte, possam criar políticas públicas de incentivo à iniciação à prática de esportes aquáticos para jovens nos municípios banhados pelos lagos, barragens e lagoas do Estado. Deputado Mauro Ultramonte. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Esporte, Lazer e Juventude. O deputado que subscreve requer a vossa excelência nos termos do artigo 100, sexto do regimento interno, seja realizada audiência pública no município de Manhuaçu para debater o esporte na região da Vale do Rio Doce. Deputado Zé Guilherme, passo a presidência para o deputado Mário Henrique Caixa. Sobre a mesma requerimento, deputado Zé Guilherme, em votação o requerimento. Os deputados e as deputadas... Que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Devolvo a presidência ao presidente Zé Guilherme. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Coronel Henrique. Apresento um requerimento. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Esporte, Lazer e Juventude, deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100. Do regimento interno, que seja realizada audiência pública no município de São Lourenço para debater as políticas esportivas desenvolvidas no município e região. Em votação, requerimento: os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.